Vou lá pra B. Vou plantar, eu pego. Smoke o L. Vai ser na B aqui. Tem um na B já, no Vai ser B code. mesmo. Tem bug, Vamos lá. Binho. Banguei uma tabelada aqui pra abrir. Tem mais uma. Tem nada por fora. Mercado, mercado. Mercado, mercado, último. mercado. Nice. Ah não, Chips. Já vai, moço! Isso é muito bom, Chips. Tem um mapa dentro do mercado, Chips. Pego lá, pego lá. Tá pra esquerda do mercado aí, vai estar mais pra perto da porta do CT ali. Deus. Boa.